Olá, a Estação Cultura já está no ar. Hoje é dia de saber quais as atrações do final de semana. Vamos falar da peça Par, em cartaz no Teatro São Pedro. Outra pauta é o lançamento do DVD do filme gaúcho Tempo Sem Glória, de 1984. E, para começar, o assunto é dança. O balé Vera Bublitz apresenta neste sábado e domingo a suíte Dom Quixote. No elenco está uma bailarina que se despede de Porto Alegre para seguir carreira internacional. Bruna Weber se dedica ao balé há 18 anos. Sem oportunidade de seguir carreira profissional no sul do Brasil, a bailarina foi buscar uma chance no exterior. Ela foi selecionada para integrar o Balé Nacional del Sodre, no Uruguai. O balé sempre foi grande parte da minha vida. E eu segui meus estudos, me formei em design e tudo mais, mas o balé sempre esteve me acompanhando em todas as minhas fases. E daí agora, depois que eu me formei em design, eu fiquei naquela dúvida, ai, será que se eu tentasse, não seria melhor eu tentar agora, que estou na idade, né? Tem uma bailarina do Balé Nacional do Sodre, que ela foi minha colega há muito tempo atrás, e daí por ela eu já conheci melhor a companhia. E daí assim que eu fiquei sabendo da audição, eu disse, ai, eu já quero me preparar para essa audição, já tem que ser agora já. A gente está sempre exportando bailarinos, porque nós como escola, nós não pensamos em formar bailarinos, porque nós não temos aqui uma estrutura para formarmos bailarinos. Então nós pensamos que a arte da dança, ela ajuda as pessoas a serem mais felizes. É uma arte que exige muita disciplina, muito rigor, muitas regras, e qualquer criança, para crescer feliz, ela precisa disto tudo. Então, o bailarino ou a bailarina, para nós, é apenas uma consequência de escolhas. Bailarinos brasileiros são bailarinos formados por escolas privadas de balé, onde a sua experiência de palco se dá no famoso espetáculo de final de ano da escola e festivais. Tanto é que nós temos no Brasil o maior festival de dança do mundo em número de participantes, que é o fantástico Festival de Joinville, que acontece todos os anos no mês de julho. No tradicional espetáculo de final de ano do balé Vera Bublitz, a bailarina irá se despedir, dançando no papel principal da suíte Dom Quixote. Serão duas sessões, a primeira no sábado, com 80 artistas no elenco, e a segunda no domingo, com mais de 300 alunos da escola. É que é um balé que combina muito com os brasileiros, é um balé muito alegre. E nos últimos anos nós fizemos La Bayadère, fizemos balés mais dramáticos. Fizemos Lago dos Cisnes, que tinha um drama com morte mais pesado. E daí nós falamos, bom, 2013 será o ano de pura alegria. Então nada melhor do que comemorar com um balé de repertório de 1869, com música de Ludwig Mincus e coreografia de Marius Petipa, que foi um grande mestre para o repertório clássico. Ele também coreografou A Filha do Faraó, Quebra-Nozes, Bela Adormecida, entre tantos outros balés. E agora tem o espetáculo do balé, para encerrar essa fase, começar uma nova agora como bailarina mesmo, profissional. Começa a temporada em fevereiro já, com o balé Dom Quixote, inclusive. Então vai ser bem legal, tô ansiosa. Este ano nós temos dois momentos especiais, que é esta remontagem, incluindo as nossas crianças no segundo ato, né, que é um enxerto que acontece no momento do casamento, que é a comemoração do casamento entre Kitri e Basílio, os personagens principais, e também a despedida da nossa aluna de 18 anos dentro da escola, que chegou uma pitoquinha, que é Bruna Weber, que se despede, então. A gente não sabe se por 2 anos, por 3, por 4, porque quando ela voltar a Porto Alegre, é a casa dela, quer dizer, nós sempre estaremos aguardando por ela. Música.
Amanhã e domingo, o Grupo Mineiro Ponto de Partida retorna a Porto Alegre com o espetáculo Par. Através de interpretações de músicos brasileiros, o espetáculo explora as diferentes fases de uma relação. Converso agora com a diretora de Par, Regina Bertola, e a atriz Júlia Medeiros. Sejam bem-vindas ao programa. Tudo bem, gente? Tudo bem. Vocês estiveram a primeira vez em Porto Alegre lá em 2001, tiveram também em 2011 agora, estão trazendo um espetáculo novo. É, a gente tem um amor muito especial por Porto Alegre, né? A gente faz agora, né, questão, senão não podemos ficar mais de 2 anos sem ir em Porto Alegre. Legal. A gente acha essa terra muito querida, né, e muito forte a cultura, né, a herança cultural gaúcha, parece um pouco com o mineiro, né, esse amor à terra. Legal. E a gente traz um outro musical, que isso é uma característica do Ponto de Partida, que é um grupo que tem 33 anos e há vários anos a gente começou uma investigação para experimentar, né, e sistematizar e criar uma linguagem para o musical brasileiro. Sim, vamos falar um pouco desta linguagem, né, de musical brasileiro. Musical não é um gênero tão popular no Brasil. Nos últimos anos, a gente repara que tem vários musicais em cartaz, muito no Rio de Janeiro, São Paulo, que seguem um modelo parecido com o da Broadway, que é o modelo clássico. O de vocês não é este modelo. É, todos nós bebemos, né, dessa fonte. E ela nos influenciou muito. Mas o Ponto, quando nasceu, ele decidiu, tomou duas decisões que nos determinam até hoje, né? A primeira é que a gente se recusava a sair da nossa cidade e ir para a vitrine para ter que fazer sucesso. Ia fazer sucesso sem sair de lá. E a segunda é que a gente ia trabalhar com cultura brasileira. Claro que isso nos levou imediatamente para a música, porque talvez seja a música o fio que costure os tantos Brasis que nós somos, né? Sim. Essa colcha de retalho. E aí a gente começou a pensar, mas como que um país tão musical não usa quase esse gênero, né, dramaticamente? E aí começamos a ver como que é esse Brasil canta, né? Como que são os movimentos populares, né? As congadas, os reisados, as folias, essa musicalidade toda ritmada que a gente tem, né? Muito percussiva. E depois que a gente tinha que fazer um musical que nunca nós vamos ter condição de ter a tecnologia que eles têm, né? As grandes orquestras, né? Os atores são muito preparados, né? Os grandes compositores. Então, a gente se baseia em duas coisas. Primeiro, na qualidade da música, né? Na qualidade dos instrumentistas que estão em cena e na qualidade do canto, né? dos atores. Sim. E é um musical que se faz em cima dos atores. Eles cantam, dançam, interpretam, ainda desenham a cena. Júlia, tu és... compões o elenco, canta e também tem composições, participou da criação da trilha, porque tem compositores consagrados, Caetano, Chico, Tom, Dorival Caymmi, mas tem composições que vocês criaram especialmente também para esse espetáculo. O que a gente pode esperar dessa trilha? Eu acho que a trilha no Par, ela é muito legal porque não tem texto. Então, a história é toda feita com a música, né? Então, todas essas letras dessas músicas estão ali a serviço de contar uma história, ou de falar de um sentimento, de passar isso para o público. E aí a canção vem com uma força muito grande, né? Porque ela faz parte da história de todo mundo, que é isso que o público acaba sentindo muito no Par. Ah, eu vivi tal, minha separação com tal música, ou se lembra de um amor que teve lá atrás, porque quando estava apaixonado por fulano de tal, ouvia muito aquela outra música. Então, ele conta a história do amor, mas, na verdade, é a história de todas as pessoas, né? Então, a letra, a música, ela tem uma força muito grande nesse espetáculo. Uma história de relacionamentos. Isso. Acaba sendo um espetáculo muito dançante também? Completamente dançante, todo desenhado, né? A cena, todo marcadinho. É um espetáculo desenhadinho, né? Todo coreografado. Isso é uma característica do Ponto de Partida também, né? A linguagem estética do Ponto, ele sempre... eu falo que teatro é história com gravura,
né? Então, você tem que ser bom para o ouvido, mas tem que ser muito bom para os olhos. Então, sempre o desenho do espetáculo é muito pensado e o par tem uma força, porque a gente experimentou usar LED na iluminação, então, na verdade, a luz fica de pé. Isso é lindo no espetáculo, né? Ela revela e esconde a cena. E a plateia fica muito seduzida por isso. Como que isso acontece? Como é que isso está acontecendo, né? Como é que essas colunas de luz aparecem de repente? Legal. Então, isso faz parte do musical. Até a luz tem um ritmo que se integra à proposta musical. Sim. Para a gente falar um pouquinho mais sobre o enredo. São várias histórias de amor, é um pouco um enredo coral, com histórias dispersas, tem personagens definidos. Tem alguns casais, né, alguns relacionamentos que são bem definidos, com encontros e desencontros né, durante a trama toda. Mas eu acho que, em geral, ele trata mais dos sentimentos que o relacionamento traz, eu, né? Eu fico pensando, como é que eu vou sintetizar? O que é o par? Todo mundo quer saber isso, né? Eu assisto, né? Porque não estou em cena. E eu entendi, assim, talvez na estreia, que o par não é a história de um personagem. Ele é um pouco a história de cada um de nós. E isso que é legal, porque alguma hora você está lá, assim, aí de repente faz assim... Aí, de repente, você começa a chorar, porque, assim, eita, aquele ali sou eu, né? Uhum. Alguma hora o público é o ator principal e está no centro do palco. Então, eu falo que o par conta a história de cada um de nós, né? Obrigado, gente, pela participação no programa. Bem-vindos a Porto Alegre mais uma vez. Bom espetáculo no final de semana. Obrigada. Legal. Vamos convidar, então, o espetáculo Par no Teatro São Pedro, amanhã e domingo. Amanhã, às 9 da noite, domingo, às 6 da tarde. Teatro São Pedro, ali na Praça da Matriz. Nós vamos para um breve intervalo. No próximo bloco, vamos falar da peça, ou vamos falar sobre o DVD do Henrique de Freitas Lima. E nós já voltamos, não sai daí.